vai dividir o pão para todos. Aí cada um tira o seu pedaço. Então, compartilhando o pão, isso que representa essa parte aí que Yeshua vai. Olha a parte que é duro. Só que fica de boa se comer muito, não. Felipe, você está de parabéns. Você está com uma equipe boa aqui de irmãos. Faz parte aí, meu irmão. Tinha um pedaço pra você. Bota aí pra ela, pode cortar você. Depois vocês comem mais. Aí, dá pra ela também. Aproveita e parte pra mim. Poxa, que gratidão.